achei que era a altura também de cortar um bocadinho com o romântico que eu estava a ser há algumas estações e que esta podia ser uma oportunidade de fazer uma coisa mais dura, mais protetora, mais forte do que eu estou habituado a fazer. Mas tem tudo a ver com como vestir as coisas e os materiais, materiais muito técnicos, com resistentes à água, com impermeabilizações, borrachas, tem tudo a ver com proteção e com camadas também, muitas coisas. E depois de desmontada a coleção é muito usável. Não tem que ter tudo perfeito, o vestido certinho, as calças certinhas, sabe? Nós tentamos reinventar novas formas para fazer um clássico, destruindo esse classicismo a favor de uma coisa muito mais cool, mais autêntica, onde o indivíduo é privilegiado, a pessoa é privilegiada. E, portanto, quando a pessoa é privilegiada, nós estamos a dar atenção à pessoa, estamos a pôr qualquer coisa de emotivo nela. Isso torna as coisas mais autênticas. Portanto, sem códigos nenhums, percebe? Muito espontâneos, vamos associando coisas à peça de vestuário, tornando-a muito mais emotiva.